Dizendo que o que é melhor saber de nós, o que é melhor saber de nós mesmos ou se querer comprovar para os outros o que realmente você é. Será que é melhor você fazer as pessoas entenderem aqui dentro da casa que você é o que o público lá fora quer saber sobre você? Amiga, não lembro de nada. Amiga, ele estava bem? Sim. Ah, de você, mais um resumão assim, eu lembro o fato de você. Tipo assim, será que o Brasil se expor ou não se expor? Será que você vai ter a oportunidade de novo? De continuar sendo que eu você isso, é. Mostrar mais um. Aí o coração começa. Você acha que você ia? Eu achei. Eu tava percebendo. Eu achei. Que você tava bem assim? Eu achei. Porque várias vezes eu fui a primeira a vir pra cima e eu parabéns, disse. Parabéns, jogadora. Representou. Não tô triste porque você voltou, não, tá? Ah, não, sabia sei. Que ia sair alguém que ia fazer falta hoje. Ai, amiga, tadinho, tadinha, amiga.